começa agora mais um NBR Entrevista. A Agência Nacional de Energia Elétrica promove audiência pública com o objetivo de colher contribuições para regulamentar o serviço das ouvidorias de empresas concessionárias de energia elétrica. Quem nos dá mais informações sobre o assunto é o Superintendente de Mediação Administrativa Setorial da ANEEL, Alexandro Feil. Olá, seja bem-vindo. Olá, muito obrigado. Bom, Alex, antes de tudo, vamos falar sobre a atuação das ouvidorias. Qual que é a importância delas? As ouvidorias são extremamente importantes, porque elas são um elemento adicional em relação ao primeiro nível de atendimento que propicia às empresas, em geral, uma oportunidade de melhoria dos seus processos ainda dentro do âmbito da própria empresa, sem que o consumidor tenha que recorrer a outras entidades, como, por exemplo, a Agência Nacional de Energia Elétrica. Uhum. E por que surgiu essa preocupação agora? Isso já foi feito antes ou é a primeira vez? No caso do setor elétrico, a regulamentação das ouvidorias ainda não ocorreu. Só que nós temos trabalhado, ao longo dos últimos 10 anos, para enobrecer esse trabalho, para conscientizar as empresas de que as ouvidorias são importantes. Então, nós chegamos até um ponto em que praticamente 90% das empresas já têm alguma espécie de ouvidoria constituída. E nós percebemos que precisávamos, então, dar um passo adicional, que o setor estava maduro para fazer essa discussão, e esse passo adicional é tornar obrigatório para todas as empresas com uma configuração mínima, para a partir daí essa nova realidade tomar forma e a gente ver o que precisa fazer para melhorar depois dessa nova regulamentação. Vamos falar um pouquinho dos números das ouvidorias. Como que tem sido a procura por elas? Nós não temos os números específicos das ouvidorias das concessionárias e esse é um dos motivos pelos quais nós estamos regulamentando, porque com a regulamentação nós vamos poder captar esses números de quantos atendimentos existem nas ouvidorias. Nós temos as quantidades de atendimento no primeiro nível de atendimento das concessionárias. Aproximadamente 1 milhão e 500 mil reclamações por mês no Brasil todo. Tá? E nós temos os números da ANEEL, que é praticamente uma reclamação por minuto. Né? Então nós temos bastante, né? O primeiro nível das concessionárias e nós temos a ANEEL. No meio disso, pode estar a ouvidoria da concessionária, fazendo com que aquele atendimento que eventualmente tenha sido ruim na perspectiva do consumidor, melhore, que o processo melhore, porque foi identificado onde estava o erro, e aí essa reclamação tanto não chegar à ANEEL, porque foi resolvida ali, como outras reclamações não chegam no primeiro nível, porque o processo foi melhorado. Então, certo. No fim das contas, a ouvidoria é uma forma de se chegar mais rapidamente ao serviço adequado. Agora, vamos entender uma coisa. Essa audiência pública é uma continuação de uma consulta pública que foi iniciada no início do ano. Exatamente. Explica para a gente a diferença entre a audiência e a consulta. O que, que tem de diferença entre elas? Bem, a consulta pública é um processo de formação de opinião, de conversa com a sociedade para se chegar a um consenso sobre qual é a forma mais adequada para se regulamentar. Sim. E se deve regulamentar, inclusive, porque existem casos, existem assuntos que a Agência Nacional até pode pensar, puxa, pode ser interessante regulamentar isso, mas pode não ser considerado adequado pela sociedade ou pelas empresas, então não se deve regulamentar. Mas então, e quem participa da consulta? A consulta, é a população toda a sociedade. Também. Toda a sociedade, os agentes podem participar. Sim. Funciona razoavelmente como uma audiência pública, que é um passo a posteriori. Então, quando a área regulatória da agência chega a um consenso sobre qual é a forma que ela acha adequada para sugerir à diretoria colegiada da agência a deliberação, então nós encaminhamos para a diretoria colegiada e a diretoria colegiada vai querer ouvir a sociedade sobre aquela proposta. E aí sim se abre uma audiência pública, que é o que está aberto nesse momento. Essa audiência pública já não é um estudo, ela é sim um debate sobre uma proposta de regulamentação. E entre essas propostas que já foram debatidas, né, o que você poderia destacar para a gente? Bem,
quando estávamos conversando sobre se devíamos regulamentar, se não devíamos regulamentar, quão profundamente devíamos regulamentar, pensamos em assuntos como, por exemplo, será que a gente deve obrigar que o ouvidor tenha um mandato fixo? Será que nós devemos obrigar que as empresas alterem os seus estatutos sociais para prever a ouvidoria? E colocamos isso em discussão, recebemos as contribuições e entendemos, como resultado de todo esse estudo, que nesse momento não era o caso. Uhum. Seria uma ingerência estatal desnecessária. O que a gente precisava e precisa, no entender da área regulatória, é uma regulamentação mais simples, que torne obrigatória a ouvidoria, mas que deixe cada concessionária com um grau de liberdade para alguns aspectos organizacionais. Então, o processo de debate já propiciou alguns frutos como esse. Em vez de fazer uma regulamentação mais profunda, é uma regulamentação mais simples, mas ainda assim importante. Agora, uma outra proposta que está em discussão agora é o fato das ouvidorias serem independentes dos outros setores da empresa. Por quê? Que importância que isso tem? Isso é bastante importante. A ouvidoria, como ela lida com a melhoria dos processos da empresa, é importante que ela funcione com autonomia, com independência. Então, se ela ficar vinculada a determinados departamentos, ela vai começar a perder essa autonomia. O ouvidor, eventualmente, não vai ter um relacionamento direto com o principal nível hierárquico da empresa e ele vai se sentir constrangido ao propor as melhorias. Então, é importante que a ouvidoria funcione com independência, com imparcialidade, para funcionar, de fato, como um canal de defesa do direito do consumidor e para a melhoria dos processos da empresa. Bom, e agora de que forma vocês esperam contar com a participação popular? O que vocês estão esperando nessa audiência? Bem, nós colocamos em discussão uma minuta de uma regulamentação que estabelece os princípios gerais do que seria a regulamentação da ouvidoria, mas também está em discussão uma avaliação do impacto regulatório. Então, a gente também tentou quantificar os benefícios e os custos dessa regulamentação. Até entendemos que a nossa proposição pode, no médio, longo prazo, diminuir o valor das tarifas, com base nos estudos que nós fizemos. Tudo isso, toda essa documentação, está no site da agência, disponível para download, para leitura, por qualquer cidadão. E a nossa expectativa é que, tanto o cidadão, individualmente, se assim quiser, como entidade de defesa dos consumidores e as próprias concessionárias contribuam efetivamente com a sua opinião sobre aquilo que está ali colocado, para que a diretoria colegiada, ao decidir, decida da melhor forma possível. Então, vamos deixar isso bem claro. Muitas vezes a pessoa acha, não, só quem participa dessas audiências são PROCONs, entidades, assim. Não é, qualquer pessoa pode participar e dar qualquer sua contribuição. Pessoa. Existe um e-mail específico para receber as contribuições dessa audiência pública. Ele está disponibilizado no site da agência, é fácil de chegar lá, é só entrar na página da ANEEL no item audiências públicas, procurar esta audiência específica aqui do ano de 2011, mandar o e-mail com a sua contribuição, tem até um modelinho para mandar a contribuição, e a contribuição recebida será disponibilizada no site da agência e depois incorporada ao processo. Só por e-mail a pessoa pode participar? E pode mandar por carta também. É melhor mandar por e-mail, é uma forma mais rápida de receber, até mais segura de a gente receber, mas também pode mandar por carta. E nós vamos ter uma sessão presencial também, um debate aberto aqui na sede da ANEEL, no auditório da ANEEL. E nessa oportunidade, quem quiser pode vir e falar, inclusive na presença do diretor relator ou da área responsável pela regulamentação, e todas essas contribuições também são incorporadas ao processo. E até quando as pessoas podem participar? Eu tenho essa data, mas de cabeça eu não vou me lembrar. Vamos tentar lembrar aqui. Bom. Eu tenho como podendo mandar até 14 de outubro. 14 de outubro. Exatamente. E a sessão presencial vai ser no dia 5 de outubro. Certo. Então, as pessoas pensam que essa sessão presencial é a própria audiência pública. Na verdade, a audiência é todo esse processo, né? A audiência é o processo como um todo.
que envolve o debate tanto documental como presencial. A sessão presencial é uma oportunidade adicional de incorporar contribuições ao processo. Ok, muito obrigada pela entrevista. Muito obrigado. Eu conversei com Alexandro Feil, superintendente de mediação administrativa setorial da ANEEL. Ele nos falou um pouco mais sobre a proposta de regulamentação das ouvidorias de empresas concessionárias de energia elétrica, que está sob audiência pública. Mais informações no www.aneel.gov.br. Para rever essa ou outras entrevistas, acesse www.youtube.com/tvnbr. Obrigada pela companhia e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.